Oi, professora. Eu sou Patrícia. Eu sou aluna da pós-graduação Processos Criativos em Modelagem. Nós estamos no ano 2023 e eu vim aqui fazer a apresentação do meu trabalho, né? A gente está fazendo uma matéria online, então eu resolvi gravar esse vídeo para explicar como é que eu cheguei nesse produto, nesse projeto. Depois de ler o livro que você sugeriu, O Casaco de Marx, no capítulo Roupas, Memória e Dor, que eu amei, inclusive, já indiquei para um monte de gente, eu comecei a pensar como é que eu desenvolveria esse trabalho. E eu comecei mais ou menos pensando. Eu tenho até hoje três peças de roupas minhas de quando eu era bebê. Eu tenho o meu primeiro vestido, eu tenho um outro vestido que eu usei mais ou menos com 1 ano de idade, e eu tenho um outro vestido que eu usei mais ou menos com 3 anos, né? Essas peças foram guardadas pela minha mãe e eu tenho elas até hoje. Eu não tô com elas aqui, mas eu vou te mandar as fotos porque eu deixei elas lá no meu ateliê. Eu vou mandar a foto para você ver porque eu vou encaminhar também as fotos, a peça e as fotos para você ver desses vestidos. E aí eu comecei a pensar o que que eu poderia fazer, né? Se eu faria uma releitura dessas peças, se eu pegaria alguma informação delas, por exemplo, um é um vestido xadrez vinho, muito fofo, de manga comprida. Eu pensei se eu faria alguma coisa hoje, né, naquele design, algo do tipo assim. Mas daí eu comecei a pedir umas fotos para minha mãe, né, as fotos usando essas roupas. E ela começou a me mandar outras fotos também, que eu fui lembrando e fui pedindo. E aí eu desisti de fazer essa releitura da roupa. Porque eu comecei a achar que dava para fazer coisas mais interessantes, né? Eu trabalho também como professora de costura e modelagem, então eu acabo sempre relacionando meus trabalhos também a um pouco de ensino, a um pouco de treino e técnica. E eu acho que eu acabei fazendo uma coisa que me agradou mais, que virou isso daqui, que é uma espécie de um relicário. Inicialmente, esse trabalho ia se chamar O Sertão Vai Virar Mar, porque a minha mãe tem uma história curiosa. Minha mãe, ela é baiana, ela tem hoje 82 anos. E aqui, deixa eu mostrar a minha mãe pra você. Essa aqui é minha mãe. Essa aqui são minhas irmãs e minha sobrinha. Essa foto é bem antiga. Tipo, essa sobrinha aqui hoje tem 28 anos. E aqui ela devia ter, sei lá, 10, né? Então dá pra ver que essa foto é bem antiga. E a minha mãe, quando tinha 25, ela veio pra São Paulo. Minha mãe veio num caminhão de chumbo. Olha que loucura. E tinha ônibus, né, assim, naquela época, mas ela perdeu o ônibus e aí veio um grupo de pessoas nesse caminhão de carga. E aí ela me contou anos depois que era um caminhão de chumbo, olha que loucura. Então eu comecei a pensar um pouco nessa história, né? E aí eu pedindo outras fotos para minha mãe, eu comecei a. Aqui tem outra foto também com a minha mãe, essa aqui sou eu e ela. Essa foto aqui é muito antiga, eu devia ter uns 20 anos, é bem velha mesmo. Essa aqui é a rua que ela mora até hoje, mas eu morava. Essa escola nem existe mais desse jeito, né? Hoje é uma creche aqui, já mudou completamente. Então, essa foto também é muito antiga. Eu acho que eu não devia nem ter 20 anos, então, bem velha mesmo. E aí, vamos aqui para o meu trabalho, porque tem muita coisa para dizer. Então, como eu falei, isso aqui acabou virando, no fim das contas, um relicário, e eu acho que você vai entender a partir de agora. Aqui é aquele jogo americano que eu comprei lá no Ceará, das mulheres que fazem renda, tricô, crochê, coisa mais linda, né? Acabou virando a capa, que eu escolhi para ser a capa. Então, a primeira página desse caderno tem essa pergunta: você se veste de quê, né? E é bastante remetendo ao livro que a gente leu, né? Roupas, Memória e Dor. Eu gosto muito de colagem, eu tenho muito material aqui porque eu gosto de papel, eu acho que o caderno ele fica muito legal quando ele é tátil. Na verdade, não é para ser um caderno, é para ser um livro. Eu acho que isso aqui poderia ser uma exposição ou uma instalação que misturaria informação de roupa, oficinas, dava para a gente fazer oficinas junto com esse tema, e também a memória de cada pessoa em cima das suas roupas, das suas histórias, da sua vida, da sua família, etc. Então, essa é a pergunta que abre, né? Você se veste de quê? E aí, para contar essa história, eu vou voltar ali no começo, né? Eu cresci num bairro chamado Ermelino Matarazzo. O Ermelino Matarazzo fica na zona leste de São Paulo, ao lado de São Miguel Paulista e da Penha. Então, aqui desse lado é Guarulhos, né? Eu imprimi o mapa aqui para dar uma situada. Aqui desse lado é Guarulhos, aqui tá o Ermelino Matarazzo, para cá São Miguel Paulista, para cá Penha. E minha mãe mora lá até hoje, minhas irmãs também, a maior parte da minha família mora lá. E eu deixei o mapa aqui, junto com esses envelopes, porque principalmente no tempo que eu morei lá, tinha muito menos internet, a gente se comunicava também por carta, recebia carta dos lugares, então deixei esse envelope aqui. Aqui na segunda página tem uma foto da minha família, uma foto bem antiga também, mas é que dá para ter uma ideia que nós somos muitos, né? Minha mãe teve 9 filhos,
Então, nós somos em 9, eu tenho 20 sobrinhos e tenho 11 sobrinhos netos. Ou seja, essa molecada aqui já cresceu tudo. A maioria deles são casados, têm filhos. E aqui somos alguns, eu e minhas irmãs e irmãos. Eu acho que não tem todo mundo nessa foto e não tem mesmo. E essa foto, ela é bem antiga. Ela é tão antiga para você ter uma ideia que essa garotinha aqui, ela já tem 20 anos. Então, é bem antiga. E minha mãe é uma mulher que, dentre várias funções, ela também foi costureira por muitos anos. E atende até hoje, né? Ela faz reforma e ajuste na casa dela. E aí eu botei essa máquina de costura aqui porque é bastante simbólico. Minha mãe teve muitos trabalhos na vida, mas a maioria nesse estilo de ou era costureira, ou era copeira, ou era faxineira. Então, deixei esse aqui porque acho que tem a ver com o trabalho. E daí, a primeira página desse caderno é uma memória de que eu venho de uma família muito miscigenada, né? Nós somos em muitos. É uma mãe branca e um pai preto, então, pessoas que se miscigenaram bastante. Eu achei essa foto aqui numa revista, que é uma casa de alguém com muitas pinturas, eu achei ela tão genial, mas ela só se completa quando eu boto aqui essa outra moça, que eu também tirei de uma revista, e eu fiz uma intervenção na roupa dela, né? Eu peguei aqui um papel, tipo um plissado, e fiz um vestido em camadas, porque eu tenho uma foto de uma das minhas irmãs, a Elia, que ela tá, uma foto muito velha, assim, anos 70, 80, ela tá com um vestido branco, que é até um vestido de alcinha, assim, e aí eu achei que tinha como representar a minha irmã com essa imagem. Eu só não vou conseguir deixar essa foto aqui dentro, porque vai amassar, né? O legal é manter aqui as camadas da saia e remeter também ao plissado. Então eu não vou deixar ela aqui porque senão vai amassar, vai ficar sempre por fora do caderno. Também acho que daria uma capa bonita, né? Assim, se deixasse assim. Então essa imagem ela faz parte dessa página, que é uma família miscigenada e uma irmã muito gata, muito arrumada e tal. Então vou deixar essa aqui do lado. A segunda página aqui, a gente volta naqueles vestidos que eu contei que eu tenho meus até hoje. Então, se isso aqui fosse uma instalação, poderia ter uma parede com modelos de vestidos infantis. Aqui tem uma foto minha com a minha irmã Edna. Essa foto é muito velha, né? Eu tinha menos de um ano. E aí eu coloquei aqui alguns modelos de vestido. Na verdade, é mais ou menos o mesmo, com uma golinha redonda, como todo bebê usa. E eu acho que isso aqui daria uma oficina, porque vestidos de criança são relativamente fáceis de fazer. Então, aqui tem a lista de material que a gente precisa para fazer uma roupa mais ou menos como essa. Mas eu acho que daria para ter um algo a mais. Ou nem que fosse uma oficina de como fazer a gola, como deixar a gola bem estruturada e tal. Aqui na página seguinte, ainda remetendo à minha irmã, mas também não só, como meus irmãos têm uma diferença de idade bem grande em relação a mim, né? A minha irmã mais nova é 10 anos mais velha, depois eles são todos escadinhas. Eu cresci muito vendo os meus irmãos e minhas irmãs usando calça jeans, aquela roupa que, né, todo mundo usou. E tem nessa foto aqui também, né? Ela tá com uma calça jeans. E aí eu fiz a página do jeans, que é a página azul profundo, tem vários recortes de jeans diferentes, texturas diferentes, cores diferentes. Tem um desenho aqui de uma calça, e aí eu relacionei também com um projeto que eu já fiz, que é o curso Costure Seu Jeans, entre 2018, 2017, sei lá, 18 a 2019, eu dei muito essa oficina. Esse é um curso que eu desenvolvi, esse molde quem fez foi minha amiga, Bel. E eu dei bastante essa aula, que é uma aula onde a gente aprende a costurar uma calça com máquina doméstica, né? Porque as calças são costuradas com maquinário próprio, mas tem como fazer calça jeans em casa. E eu dei esse curso muitas vezes, não só em São Paulo, eu viajei com ele também aqui pelo Brasil. Eu amo fazer esse projeto, ele é muito legal. Ele é bem cansativo, mas ele é bem legal. Então eu relacionei aqui. Hoje ele é um curso gravado, né? Ele está disponível numa plataforma para assistir online, para quem quiser fazer. E é um trabalho que eu me orgulho bastante, assim, que eu fiz. E aí, talvez se isso rolasse mesmo, né? Se isso aqui fosse uma instalação, poderia até retomar também essa oficina, porque eu tenho todo o material dele. Aqui na sequência, eu tenho dois irmãos homens. Nós somos uma casa que somos em 9, mas são 7 mulheres e 2 homens só. As mulheres dominam a casa. E aí eu fiz a página do esporte, porque os meus dois irmãos são palmeirenses. Eu cresci com informação sobre Mancha Verde, futebol, Palmeiras, etc. E aí eu fiz uma página da camiseta de malha. Então eu tenho um desenho aqui bem simples. Tem uma página que vai entrar aqui uma ficha técnica, depois eu vou completar aqui. E aí eu botei o molde de uma camiseta com uma costura bem simples.
Só que a diferença aqui, que não está finalizado, mas eu vou fazer, é toda a informação de costura, na verdade, vai entrar uma letra de um samba, porque os meus dois irmãos gostam muito de samba, e eu aprendi a ouvir samba com eles, samba, partido alto e etc. Eu conheci com eles, então eu escrevi aqui, né? Não deixa o samba morrer, não deixa o samba acabar. Então a informação de costura nessa camiseta, na verdade, vai ser uma letra de música que eu posso ir preenchendo com o tempo. E aí eu coloquei também aqui, né, um mapa. Dá pra ver que é um mapa de São Paulo aqui no fundo. Botei um rapaz vestindo uma camisa de outro time, mas foi a imagem que eu encontrei mais fácil, mas mais para remeter ao futebol mesmo do que uma informação literal, né? Agora essa daqui é uma história de infância, essa página aqui, que é a página do lenço. Uma das minhas irmãs mais velhas, a Neide, ela é uma mulher que tem um cabelo bem crespo. Mas eu lembro quando eu era criança, ela todos os dias enchia o cabelo com bobs, embrulhava aquele cabelo todinho naqueles bobs e colocava um lenço e dormia com esse lenço na cabeça cheio de bobs. Eu não sei como ela conseguia dormir. E eu olhava aquilo e falava, nossa, né, que coisa para ficar com o cabelo liso, tal. Minha irmã alisou o cabelo por muitos anos, depois ela parou, já ela tem o cabelo dela natural. E aí eu fiz a página do lenço, porque isso se remete também a uma coisa que eu tô fazendo agora, que eu tô pesquisando costuras que se perderam, assim, costuras manuais, pontos que não se usam. Eu tenho visto muitas peças vintage e aí eu olho acabamentos que não encontro mais, né? Porque as roupas hoje são todas industrializadas e todas muito iguais. E aí eu descobri um ponto que chama. Ah, esqueci, eu sei o nome dele em inglês, Shell Stitch, alguma coisa. Que eu vou até colocar uma imagem desse ponto aqui. Porque eu tirei uma foto dele e eu vou imprimir e vou colocar aqui nesse espaço que está em branco. Que é a ideia de você fazer um lenço ou fazer uma barra numa seda. Então aqui tem uma seda, né? Dá para ver que isso aqui é uma seda. É num ponto manual bonito e não somente esses pontos feitos a máquinas, que também são ótimos, mas é uma ideia de reencontrar esses pontos perdidos, né? E aqui tem uma foto. Um pouquinho mais recente, essa aqui acho que é de 2018. Aqui sou eu, minha mãe, minha irmã Edna e a minha prima Rose. Estava acho que no aniversário de alguém lá da família. E aí eu botei ela aqui embaixo, porque é isso, é histórias de família e também imagens que remetam a alguma coisa. E aí é isso, essa aqui é a página do lenço. Aqui, ó, o nome do ponto, Shell Stitch. E aí é um ponto concha, usado em tecidos muito, muito leves. Eu fiz uma representação aqui do lenço, mas é um desenho bem simples. A página seguinte seria a página do pai, né? Que seria um pouco também de remeter na alfaiataria e etc. E aí eu não tinha tanto. Assim, tem, claro que tem coisas para colocar aqui, mas eu tenho essa página aqui, esse tipo um molde, que é do Senai Cetiquet, que eu ganhei de um aluno uma vez, estava dando aula no SESC, e ele, muito querido, me deu um jogo de réguas, que são detalhamentos de roupas, né? E aí eu tenho isso daqui, é um jogo, eu tenho as calças, as saias, e aí eu achei que tinha tudo a ver quando a gente vai falar de colarinho de carcela. Então, nessa página aqui, que seria a página do pai, nós fomos criados por um pai que ele usava chapéu e calça social. Como eu não conseguia colocar o chapéu aqui, eu fiz representações disso, né? Então, eu coloquei um zíper com uma cor um pouco masculina, não só, né? Mas você entendeu. Mas aí eu já botei uma camisa rosa, porque a gente usa as cores que a gente gosta. Coloquei aqui uma ourela de um tecido da Paramon, que é uma tecelagem brasileira que faz lã de alta qualidade, né? A gente ainda consegue comprar esses tecidos hoje, eles estão à venda em lojas de alfaiataria. Então, eu coloquei aqui porque eu acho que tem tudo a ver. E deixa eu prender aqui de novo. E aqui também tem uma foto das minhas irmãs. Essa foto aqui é um pouco antiga também, deve ter uns 10 anos ou um pouco mais. E aqui tem a página mais importante, da peça mais importante desse projeto. Conversando com a minha mãe essa semana, eu perguntei para ela se ela lembrava a roupa que ela usava quando ela veio para São Paulo. E aí ela começou a rir e falou que lembrava sim, né? Gente, tem 50 anos, e tem mais de 50 anos, tem só 55 anos que minha mãe veio para São Paulo. E ela falou que ela usava um vestido muito simples, de manga, fechadinho, com uma estampa mais ou menos que tinha uns quadradinhos. Ela falou algo assim. Aí eu falei, mãe, você consegue desenhar esse vestido? Aí ela, ah, não sei se eu sei desenhar, mas ele é muito simples. E aí, se isso aqui fosse uma exposição, essa peça poderia ser feita também, né?
E aí eu comecei a pegar. Ela falou que eram tons neutros, que era um vestido muito simples, mas de cores claras, com umas estampinhas pequenas. E aí eu comecei a juntar elementos que pudesse remeter à construção desse vestido. A um vestido que existiu há, sei lá, quase 60 anos. E aí eu fiz um desenho aqui de um vestido feminino, né? Coloquei uma mulher costurando, porque minha mãe, como eu te falei, ela é costureira. E aí comecei aqui a desenhar um projeto de um molde para que isso aqui exista. Aqui eu tenho retalhos de tecidos de algodão. Aqui é uma cambraia de linho, na verdade, aqui é um tecido de algodão. E aqui embaixo tem uma foto um pouco antiga também, tem 10 anos essa foto, 2013. Foi um Natal com as minhas irmãs na casa da minha mãe. Nossa, eu tenho esse vestido aqui até hoje também. E aqui estão minhas irmãs, só não estão meus irmãos. E eu tenho essa foto, a impressão ficou um pouco escura, mas dá pra ver. E ela tá aqui embaixo. Então, esse vestido eu quero fazer. Quando eu for na casa da minha mãe, eu vou conversar com ela e vou tentar pegar mais informações para ver se esse desenho tá de acordo, né, com o vestido que ela falou que usou. E aí eu vou ver se a gente consegue reconstruir esse vestido. E o projeto termina aqui. Aí, como ideia final, né, eu coloquei essas fotos aqui, que elas são fotos que elas podem ficar penduradas quando o caderno ele é erguido. Porque apesar de tudo, né, da gente falar das roupas, das memórias, dessas imagens que a gente guarda, no fim, tudo isso só faz sentido porque pessoas existem, existiram e continuarão existindo na nossa memória, né? Então, quando o caderno ficar pronto, eu vou colocar. Oh, quando ele ficar de pé, eu vou colocar uma foto aqui para você ver. Ele ficaria exposto e as fotos ficariam todas para fora, né? Não sei se dá para ver que ele vai ficar com as imagens. E claro, a ideia é que cada cordão tenha um tamanho para que as fotos fiquem todas penduradas, como se fosse um mobile mesmo. Ó, já vi que eu contabilizei mal isso daqui, mas acho que dá para ver a ideia, né? Dá para entender como é que é, e ficariam todas as fotos em distâncias diferentes. Eu vou arrumar isso daqui porque dá para trocar. E é isso, esse é meu trabalho. Obrigada pela sua atenção. Eu acho que isso aqui dá para desenvolver e fazer outras coisas a partir dele. Assim, eu vou ver o que que eu consigo fazer com isso. Eu fiquei empolgada porque dá para misturar um pouco de história, né? Dá para pensar, dá até para fazer uma leitura desse capítulo do livro. E dá para fazer umas oficinas também temáticas com algumas coisas que atravessam aqui esse caderno. E eu adorei fazê-lo, assim, embora não tenha conseguido fazer tudo que eu queria, até queria botar mais algumas páginas, queria botar uma miniatura de molde, queria fazer outras coisas, mas ao mesmo tempo eu acho que eu consegui produzir bastante diferente do tempo que a gente tinha, né? Porque foi bem corrido. Ah, é isso, fiquei satisfeita. Obrigada pela sua atenção e também essa daqui é aqui. E eu não vou amarrar minha irmã, não. Vou deixar ela assim solta porque fica mais bonito. Obrigada, professora. Até mais.